Hoje estou aqui fazendo uma slime, gente. Olha, eu até tô fazendo. Vou mostrar pra vocês, gente. Quando eu vi uma cola em cima da minha coisa, gente. Reação. Vi uma cola. Né, eu pulei, senão... Obrigada. Não é porque a gente tem que pedir sempre obrigado por uma coisa que a gente pede pros nossos pais. E eu não pedi simplesmente nada a ele. Então eu falei assim, gente, meu avô tinha acabado. Ele falou assim, eu vou comprar, eu não posso comprar agora, né? Não é porque eu precisei. Gente, eu preciso, gente. Pelo amor de Deus. Olha. Butterfly. Calma. Vou pegar outro ingrediente. Então, pessoal, se na sua cidade tiver bicarbonato de sódio, para fazer slime. Carbonato de sódio eu comprei na farmácia. Água boricada também, né? Então, depois de você mexer bastante sua cola, bota cola e se você tiver coisa... Se não tiver bicarbonato de sódio, você bota... como que é o nome? Sabão em pó e água. Vai, tá bom? Depois você joga. Gente, depois eu vou botar cor nela. Vai ser muito legal. Vou botar. Eu estou muito feliz com isso já. Tô fazendo meu vídeo aqui de amanhã, fazendo pra vocês. Eu fiz um vídeo de SMR, só que não deu muito certo, mas eu fiz e botei. Pelo menos eu só fiz. Olha, eu botei umas 3 colheres aqui. Mentira. Umas 2. Só pra soltar gasto. Ela sai misturando tudo. Pronto, agora que eu misturei, eu vou pegar aqui a água boricada. Nossa. Aí já vai pegando aqui, ó. Ó. Já vai pegando o formato da slime. Da slime. Ó. Enquanto eu vou mexendo, o formato pega. Se a câmera estiver balançando, por causa que minha apoiadeira não tá balançando. Tá balançando, né? Por causa que eu sou... Que é muito levinha, mas ela é boa. Ó. A câmera balançando. Gente, antes eu gravava com com o meu celular. Agora eu tô gravando com a câmera. E eu vou postar. Mas eu acho que não vai ter coisa só. Eu vou ver alguns vídeos aí meu, né, ruins. Eu vou tirar do ar, né? Por causa que alguns vídeos meus, né, eu não gosto de alguns vídeos meus. Aí eu vou tirar do ar, né, primeiramente. Tô falando aqui pra antes de que alguém comentar aí. Fala assim, você tirou os vídeos que eu queria ver do ar e tal. Tirou do ar. Então, por causa disso, que eu não quero nada. Então, adianto aí logo pra lerem o vídeo, né? Se vocês quiserem. Que eu sou assim, né? Às vezes. Eu sempre fui. Fica lá. Se não gosta de um vídeo, eu tiro, né? Eu tiro. Porque às vezes eu falo, não gostei desse vídeo, entendeu? Eu fiz, postei, não vi o vídeo, só postei. Eu tenho que ver, eu tô vendo agora nos vídeos, por causa que o que eu não gostar eu faço novamente. Pra ver se fica bom. Aí sai bom, acabou.
Ó. Terminei. Teria até algumas coisinhas que estavam agarradas. Aqui já faz tempo que eu fiz mais slime. Ó, tirando tudo que estava agarrado. Deixa. Tá saindo. Não fazer nada. E... Gente, o slime tá com pouca coisa, vocês estão achando aí? Gente, deixa eu ver dando ali embaixo de novo. Mentira, gente. Eu sou believers. Eu sou believers, tá? Eu sou believers, eu esqueço. Eu não sei falar direito, né? Mas eu sou. Porque eu gosto do Justin Bieber. Yeah, baby. I love you, Brasil. Brasil, Brasil, Brasil. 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 Gente, eu lembro de um dia que eu fui pra uma cidade bem longe daqui do Brasil. Eu fui fazer o vídeo do Justin Bieber, né? E o Justin, ele não deu atenção pra gente. Normal, tipo, né? Não deu mesmo. Mas faz tempo. Não deu atenção, mas agora, já que ele tá bonzinho, né? Aí eu parei de ser uma fã dele, fui ser fã de Jorge Mateus. Né, gente, eu virei mesmo, não. Se vocês não acreditam, eu fui procurando, eu gostei da música deles. Gente, eu comecei a ouvir todo dia, eu falei assim, gente, eu já sou fã, mas assim, já sou fã, porque, né, pra gente ser believers, eu voltei por causa que eu fiquei com pena, né, a gente gosta de ser believers, e depois, mas assim, se ele melhorasse, acabou que ele melhorou. Ó, aqui, como é que ficou meu slime? Up. Deixa eu botar o glitter que eu tenho aqui. Todinho. Se a minha mãe é pra coisar, eu faço outro amanhã. Gente, eu gravo todos os vídeos que eu tenho que fazer hoje. Gente, se vocês me ajudarem a chegar a 100 mil inscritos, eu vou parar com o canal. Exatamente, eu vou parar com o meu canal. É por causa que eu tô assim, eu tenho 11 inscritos. Eu quero que o meu canal cresça mais, né? Se vocês verem meu vídeo todo. Eu tô falando com vocês. A partir, quando eu chegar em 2019, eu estamos em 2017, mas vamos pra 2018. Quando a gente for pra 2018, eu vou mudar a capa do meu canal, a foto do meu perfil do meu canal. Eu vou botar outra foto, vai ser surpresa. Não vai mais ser mais eu, vai ser bem outra, tá? Se vocês gostarem, uma hora, vocês acham? Ô, gente, se você fazer uma slime, que você guarda dentro de um potinho, que vai durar bastante, só se for durar, né? A minha, eu não tenho pote, então não dura. Mentira, vai durar sim.
Vou tentar achar um potinho aqui, gente. Né? Dentro do armário. Aí eu vou guardar ela. Aqui. Gente, os dois, o Justin, ele é muito legalzinho agora. Eu tô achando ele mais legal. Mas eu sou fã do... Como vocês podem crer, eu sou assim, uma liberada do Justin, por causa que eu não sou muito de realizações, não. Eu não gosto muito de famosos, assim, né? Famoso, assim, eu não tenho nojo de ninguém. Realmente, não tenho nojo de ninguém, porque eu tô nenhuma nojenta pra ter nojo dos outros. Então, eu só não sou muito assim, não gosto, assim, de olhar a câmera, assim. Na minha eu gosto, entendeu? Porque eu que faço o canal. Eu que tenho o canal, né? E é por isso que eu gosto. Eu gosto do meu canal, então por isso, duas vezes, por isso, que eu fico assim, cara. Se um dia eu chegasse e ficasse mais famosa do Brasil, nos outros dias eu entrevistava e falava assim, não, tô de boa, não sei o que. Ia falar bem assim, tô de boa, não, tenho vergonha, não sei o que. Mas eu falo assim, não precisa ter vergonha, eu sei, mas não precisa ter vergonha, mas eu tenho vergonha. Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, eu gostei. Se vocês querem... Ah, não, calma, vou jogar o glitter ainda, esqueci. Então, pessoal, voltei aqui. Epa, olha vocês se aproximando. Olha. Eu vou jogar uma coisa. Tá? Vocês querem ver? Então, vamos lá. Vocês gostam, né? De uma baguncinha. Opa. Me sujei. Nossa. Vou tacar aqui a branca. Não dá muito pra mostrar vocês. Tô já enchendo já aqui de glitter. Eu tô cheio de glitter. Tomara que esse glitter não saia daqui agora. Tô amassando pra ver se vai dar. Passa, tem culto hoje? Hoje não, filho. Hoje é segunda. Só quarta-feira agora. Eu gosto do meu pai, gente. Olha. Do ali. Olha isso.
Não é exatamente uma slime, é igual slime, mas é uma fluff slime. Ela é fofinha. Olha o estalinho que fofinho. Gente, se inscreve no canal da Júnia. Nem que eu saiba, só ela que tem canal, então conheço. Ó, inscreve no canal da Júnia e da minha irmã aqui, que é a Bárbara Cristiana. Que é a Bárbara Cristiana, eu vou deixar aqui na descrição. Bom, então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, comentam aqui, porque eu posso fazer mais. Uma slime, talvez outra cor, né? Assim, ó, gente. Talvez. Então, beijo pra vocês.